Fazer o Encontro Nacional de Mulheres Indígenas e Quilombolas, eu acho que era uma necessidade para a ANA, para a Articulação Nacional de Agroecologia. Quando tem o quarto ENA, em 2018, eu acho que esse tema chega com muita força, né, pelas mãos do GT e também de outros grupos que se articularam no processo preparatório. E a gente chega com um novo lema, né, para além do lema do Sem Feminismo na Agroecologia, a gente traz o lema Se Tem Racismo Não É Agroecologia. E a gente faz uma, né, esse debate, né, nos espaços do GT e, ao final, na plenária final, a leitura da Carta das Mulheres Negras. Terminado o ENA, a gente do GT Mulheres da ANA, que já tinha levado, né, essa história do novo lema, a gente resolveu fazer uma reflexão sobre isso, né? Como que a gente ia fazer, qual a estratégia para conseguir colocar essa questão racial no centro de debates, né? Dar visibilidade ao debate do racismo, como a gente já vem fazendo com esse debate do feminismo desde 2004, né? Então a gente faz uma reunião em Belo Horizonte, chamamos aí as mulheres negras e indígenas do GT, e convidamos mais algumas outras organizações também que estão construindo agroecologia no Brasil, de mulheres negras e indígenas. E a gente resolve fazer um processo de construção do Encontro Nacional de Mulheres Negras, Indígenas e Quilombolas da Agroecologia. Para nós foi muito importante, depois de um contexto de pandemia, de uma interrupção, do que a gente chama assim, de uma travessia, está realizando um encontro, que na verdade é um reencontro das mulheres da agroecologia para discutir um tema que nós, mulheres pretas, que mulheres indígenas, mulheres quilombola, sentimos todos os dias. Já sofremos por sermos mulheres, né? Já sentimos a opressão por sermos mulheres e sentimos a discriminação, né? Estampada no racismo, né, para as mulheres pretas. Isso se revela nos dados, inclusive nas estatísticas oficiais, né, nos dados de insegurança alimentar, nos dados de violência, nos dados de desigualdade, de pobreza. Esses dados pesam muito mais sobre essas mulheres pretas, né, e sobre os territórios indígenas, que durante esses últimos 2 anos, desse contexto de pandemia, viu seus territórios serem invadidos, suas vidas ameaçadas por esse processo excludente e violento no Estado brasileiro. Cada uma dessas mulheres que estão aqui hoje no encontro traz seu sangue ali, traz ali a sua ancestralidade aqui para cá, porque cada um de nós sabemos o que nós passamos dentro da nossa comunidade. No momento que eu conto o que estou passando dentro da minha comunidade, a outra pessoa sente também, porque sabe que a mesma luta de um, querendo ou não, é de todo, porque somos indígenas, porque somos negros, sofremos esse racismo. Mas querendo ou não, sabemos que nós somos os povos originários, tanto os quilombolas, tanto os indígenas, porque nós viemos primeiro, fomos escravizados. Da mesma maneira que os negros foram escravizados, também os meus ancestrais também foram. Por isso eu vou me encontrar na agroecologia, porque a agroecologia é esse sistema de harmonia, de compartilhar. O agronegócio é um sistema de subalternização, de exploração. Eu faço um elo entre o feminismo e a agroecologia, entre o machismo e o agronegócio. Então, o agronegócio e o machismo, eles são sistemas de exploração, subalternização, violentação, né? A agroecologia e o feminismo são sistemas de equidade, né? De igualdade, de confraternização. Foram 16 oficinas que a gente realizou,
ao longo aí de um ano e meio, mais ou menos. Então a gente também apoiou aí a Marcha das Mulheres Indígenas, encontros de mulheres quilombolas, né? E fizemos as oficinas, onde a gente pensou aí numa metodologia que fosse comum a todas, né? Então a gente fez aí um Rio da Vida, né? Onde as questões que a gente trazia como que as mulheres, né, negras, indígenas e quilombolas, elas percebiam de aproximação entre a agroecologia e a agricultura ancestral. A gente teve as oficinas preparatórias em nossos municípios, né, em nossos estados, e São Paulo trouxe para cá a discussão do sistema tradicional de produção agrícola, né? A gente trouxe também a questão da violação de direitos, né, a militarização do direito, que tem se aplicado em todos os territórios praticamente do estado de São Paulo, e aqui a gente percebeu que não é só no estado de São Paulo, né, que isso vem acontecendo. E para nós, esse fortalecimento do GT da ANA, da pauta antirracista, tem sido de suma importância, né, para o desenvolvimento econômico, social, emocional das mulheres quilombolas, principalmente do qual eu represento enquanto CONAC. Né? A contribuição que eu trago para esse encontro é a experiência do movimento indígena na luta pelos seus direitos sociais e coletivos. E dentro do movimento indígena, eu vou trazer o recorte de gênero de como nossas mulheres estão se organizando também em prol dessa luta, né? Então, em princípio, é a luta pela terra, é a luta número um, a luta mãe, né? Porque se você não tem terra, território, você também não tem saúde, não tem educação, não tem organização, não tem nada, né? Então eu trago a luta das mulheres indígenas nessa perspectiva de estar junto. A experiência das nossas mulheres no campo sagrado, no campo político, são mulheres que são parteiras, rezadeiras, curandeiras, mesinheiras, puxadoras de rituais, mas também são mulheres que estão no campo da luta pela educação específica diferenciada, intercultural e bilíngue, mais uma saúde de qualidade, enfim. Então, quando eu digo que me encontro aqui, nesse contexto da convergência, é porque eu trago essa experiência de estarmos lado a lado, nem à frente nem atrás, mas lado a lado dos homens nessa luta. Estou trazendo para esse encontro a força de muitas mulheres quilombolas, né, no Pantanal, que durante o processo preparatório para o Encontro Nacional de Mulheres Negras Indígenas da Agroecologia, construíram, né, esse momento de reflexão naquele território e falando um pouco da importância, né, do território, dos bens naturais, das águas, do Pantanal e a relação com as nossas próprias vidas, né, com as nossas resistências e como fazer da agroecologia a partir desse lugar, mulheres negras, quilombolas, pantaneiras. Eu tenho a certeza que a ANA promoveu, né, esse momento, esse encontro, num momento histórico, assim, né, da sociedade brasileira. E que bom que está acontecendo num espaço que nós, né, estamos inseridas, né, onde tem se pautado a agroecologia. Então, acho que esse momento é um reflexo da sociedade brasileira, sabe, desse levante, né, do povo negro, indígena, da luta antirracista. E que bom que a ANA seja um dos primeiros espaços, né, no campo agroecológico a proporcionar isso, né? E então, sem dúvida, é uma contribuição para a própria história, né, da agroecologia no Brasil, ter um momento como esse. O que esse encontro traz é que a nossa luta ela é semelhante, né? Guardadas as devidas, né, diferenças de territórios, a gente tem lutas semelhantes. E quando a gente fala de mulheres, né, e de racismo, a gente está falando de luta igual, não tem diferença, né? Então a gente pode estar em território diferente, mas essas lutas são travadas de uma forma igual. Eu me encontro na agroecologia porque ela tem essa dimensão de compartilho, de gestão compartilhada, de saberes compartilhada. Então nós estamos em um mesmo espaço, em um mesmo ambiente, onde a academia dialoga,
com esses saberes ancestrais que eu estou falando, que dialoga com os meus saberes, com os teus e com os teus. Então eu vou me encontrar, eu me encontro nesse espaço, eu me encontro nesse contexto, né? Onde a academia sistematiza esses saberes, mas nós também sistematizamos esses saberes, né? Eu acho que a gente conseguiu aí, com esse encontro, aprofundar esse tema, né, do racismo e trazer, tirar isso da invisibilidade, né? E trazer isso para o centro de debate, né? Porque se tem racismo, não é agroecologia. A gente não pode considerar que a gente está praticando agroecologia se a gente não tem aí representatividade de negros, quilombolas, indígenas, né? Depender do território. E a gente só vai realmente trazer isso com força quando a gente reconhecer também a contribuição desses movimentos para o que a gente chama hoje de agroecologia, né? Gente, a gente viveu tanta experiência importante aqui nesse encontro, né? Que é força mesmo. Que os nossos ancestrais estejam conosco nessa luta e que a gente consiga, de fato, fazer a resistência e a defesa do nosso território ambientalmente sustentável para os povos da floresta. Né? Então, eu saio um pouco desse encontro com a satisfação de poder, da gente estar se compreendendo e construindo caminhos que sejam caminhos, de fato, de construção coletiva. Né? A mensagem que eu quero deixar para o futuro é que essa minha voz é a voz dos meus. Então não é Elisa que está falando, mas a minha voz é a aprendizagem de cada voz que eu escuto. E que a minha voz e outras vozes, elas vão sendo passadas à geração, para que no futuro essa voz de respeito a essa gestão compartilhada, que nós ainda estejamos compartilhando, né? Ainda estejamos em um sistema de harmonia com nossas irmãs árvores, nossas irmãs pedras, terras, rios, pontes, seres sagrados, seres visíveis, mas também os invisíveis, o invisível, que nós estejamos em um sistema de harmonia. E esse sistema de harmonia rompe com o sistema de opressão. Qual a mensagem que eu quero deixar? Que isso não pare, né? Que isso continue, né? Porque da mesma forma que a gente está aqui nesse momento, no agora, nesse tempo, construindo, né, caminhos e um futuro melhor, né, na luta pela agroecologia para os próximos dias, que quem estiver lá à frente, né, possa fazer o mesmo, né, possa colher, né, como eu disse, né, do significado, né, de Sankofa, né, que volte e pegue também, que olhe para o que a gente está fazendo agora, né, lá no futuro, e possa colher o que é de melhor, né, e de mais importante para seguir construindo essa mudança, né? Porque a gente sabe que tudo é muito cíclico, né? E que isso vai, com certeza, se reproduzindo e continuando, né, no futuro e sem parar, assim. Eu levo força, unidade e a certeza de que juntos somos mais fortes, né? E que junto, através da nossa juventude também que vem aí pela frente, eles possam abraçar essa caminhada, que eles consigam se desenvolver enquanto militantes locais, estaduais, regionais ou nacionais, onde eles se encontrem, consigam exercer sua militância com compromisso com seus territórios, né?
Eu quero deixar a importância da gente fazer o reconhecimento do papel das mulheres na agricultura, como produtoras de alimentos, né, como guardiãs da biodiversidade, e não só das mulheres, né, eu acho que principalmente das mulheres também negras, indígenas, que estão fazendo isso nos territórios, que estão aí conservando as sementes, né, preservando as sementes, fazendo vários cultivos tradicionais. Então, eu quero que as gerações do futuro olhem para essas experiências, para essas mulheres, para essa atividade que existe aí nos territórios e reconheça aquilo como uma contribuição das mulheres negras, indígenas e quilombolas para a agroecologia, para o bem viver e para o nosso futuro, né? Para o futuro da humanidade. Lute, porque se eu lutar hoje, eu vou lutar pelo meu filho, pelos meus netos, pelo que vem depois, antes de mim e que vai ficar depois de mim. Porque se eu começar agora, se eu começar essa luta agora, se eu começar agora, meu filho está vendo, meus netos estão vendo, minha mãe está vendo. Então, se nós estamos ali lutando junto, vai continuar a luta. Eu acho que o maior legado que a gente pode deixar para as nossas próximas gerações, para as outras mulheres, são as lutas que nós estamos travando e a nossa reconexão, né, com nossas identidades, com a nossa ancestralidade, e que isso nos torna, né, o que somos e o que seremos. Vou andar, quem falou que eu ando só? Nessa terra, nesse chão de meu Deus, sou uma, mas não sou só. Vou andar, quem fala que eu ando só? Tenho em mim mais de muitos, sou uma, mas não sou só. Vou andar, quem fala que eu ando só? Nessa terra, nesse chão de meu Deus, sou uma, mas não sou só. Vou andar, quem fala que eu ando só? Tenho em mim mais de muitos, sou uma, mas não sou só. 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 Mas não sou só mesmo.